do you accept euros? Yes, of course. Late by my name, the bench. Let them smile. Hello. Hi. Enough. See, to have some. Because 55, please. No, that. Thank you very much. Bye. Nós vamos precisar de muito mais dinheiro, é que eu já não tenho muito mais. Ok. Há café, não é? Wait. Another 60, please. In euros? In euro? Yeah. 7 euro. Five. Seven. Thank you very much. Olha, aqueles euphoria de cima têm cannabis. E estes são 90. E o euphoria de cima tem cannabis. Sim, mas também é aqui de lado cannabis. Ah, vamos embora. Olha que giro. Não, já está pago. Tem a de cima, pequenininho. Thank you. Thank you, bye. Right. 3. Yeah. 194, please. Thank you, bye. Thank you. $169, please. Thank you, everybody. Have a good night.